esquerda. Já rodou o Oceano. Muito bem na marcação o Oceano. Se o torcedor do Joinville fosse o árbitro, ele daria a pena. Arranca a maga do Cruz, recuperação do Anselmo. Chega outra vez o Mecão. Rodrigo Pimpão foi desarmado pelo Anselmo. Já sai jogando com o Luiz Otávio. Fez um gol anulado agora há pouco. William Simões, por baixo o corte do Anselmo, bola para fora. Toda essa visibilidade que tem uma Série A. Anselmo, enfiada de bola, Fernando Viana, condição legal, bateu de fora da área pro gol! Gol! A metida do Anselmo foi qualquer coisa impressionante. Pegou a defesa do Avaí aberta, encontrou um espaço que o Fernando Viana teve a inteligência da movimentação. Partiu, mandou para a área, olha a sobra, Jael finalizou, rebote, gol! Joinville de Anselmo, chega a liderança com o gol do Anselmo, ele pega bem na bola, Anselmo. E o Joinville está na frente, Anselmo, um Joinville 0 Atlético. O lado errado, abriu os braços como quem diz, alguém pediu essa bola. Anselmo, saiu bonito ali do Alexandre. Mudou o volante, o Wesley sai um pouquinho mais pro jogo. E aí o trabalho com o Longamalho, foi bem o Anselmo, vem contra-ataque. Puxa, vamos ver o Longamalho. Com este resultado, é o líder provisório. A Portuguesa está em 19º e tenta mudar essa história agora com o Djalma lá pela esquerda. Ele encara a marcação, tenta entrar na área. Djalma chegou bem ali com ele. O Anselmo faz o corte. O Djalma não desiste, tenta levar para o fundo. Vem o Anselmo bem por baixo. De bola com o Bruno Aguiar, Arthur Henrique. Anselmo bem na jogada, recupera. Tem na frente Edgar Júnior. Ele breca o lance e espera a chegada aqui do Rogério. Tocou na frente. Bola dividida, vai brigar o Wilker. Melhor para Anselmo. Anselmo faz uma partida espetacular, o Anselmo.
Pode abrir para o Laércio. Prendeu atrás agora com o Anselmo. Ajeitou, jogou para a área. Olha a bola para o Robson. Cadê? Donou lá dentro. Gol! A bola lançada pelo Anselmo. Empata o jogo. O atacante Laércio. Thiago Dutra arredondou na esquerda. Arthur Henrique. Desarmado ali. Bom bote do Anselmo. Marrone. Deu o passe errado ali, chegou tirando o Anselmo. Conserta ali no meio o Wellington, a bola ficou com Vinícius Reis, abertura para o Thomas. Chegou mais uma vez para cortar o Anselmo. Arthur Maia, desarmado pelo Anselmo.